ouvir, galera do canal Bike Elétrica e Companhia, a galerinha que segue nosso grupo no Facebook, galerinha do WhatsApp e a galera que também nos segue através do Instagram. Sou João Baltazar, Ibertioga, São Paulo. No vídeo de hoje, galera, eu vou mostrar para vocês quem voltou depois de algum tempo aí, quem voltou aqui. Voltou e voltou numa situação um pouquinho crítica aqui, tá bom? Então acompanhe o vídeo que eu vou mostrar para vocês quem está de volta aqui conosco aqui, que vai ter que passar uns dias aqui, beleza? Vamos lá. Aí galera, quem está de volta conosco aqui, ó, lembram dela? É a Rubi, lembram? Essa foi a primeira bicicleta que eu consertei, praticamente foi a minha bicicleta escola, depois da minha, né? Voltou aqui, a dona disse que ela parou de funcionar, tá com um tremelique. Da última vez que ela veio aqui era para ter voltado, acho que umas duas vezes, para fazer o rodízio da bateria, e não voltou. Agora me trouxeram ela aqui, disse que não está funcionando, não sei o que, e realmente ela está meio complicada. Então mostrar para vocês o que está rolando aqui, certo? Vamos lá, mostrar para vocês aqui. Galera, segundo a dona, ela disse que liga aqui, liga a chave, tá? E aqui quer acender, mas não acende, e fica cunho direto aqui, tá? Então tudo indica que tá havendo algum tipo de mau contato aqui, ou na bateria, no módulo, em algum canto, mas o problema deve ser por aqui, tá? Então nós vamos dar uma olhadinha para ver o que foi que houve aí, tentar decifrar esse abacaxi, certo? Essa bicicleta aqui, ela tem uma incompatibilidade da tomada com a chave, com o cabo de força, que o cabo de força ele é deitado e a tomada dela é em pé, o pino central, né? Do cabo de força é os dois da ponta aqui, ó, são em pé, e esse aqui do meio é deitado, e a tomada são os três em pé. Então foi feito um passe no pino central para poder encaixar lá e fazer o contato. Acho que deve ter que ter algum tipo de problema ali. Aí parece que ela caiu, esculhambou toda a cestinha, aí soltou tudo aqui, ó. Eu não sei se isso aqui vai dar para recuperar. Vou tentar desamassar isso aqui, tirar a cestinha e meter a marreta para voltar a tentar deixar ela o melhor possível, ou trocar. Tá custando 100 e cacetada uma cestinha dessa aqui, nova, tá? Eu trocaria, uma questão de estética, eu trocaria, tá certo? Então esse aí é o probleminhas que a Rubi tem aí, problema na alimentação, a bateria também não sei a situação que tá, vou ter que retirar a caixa para poder trocar. Essa peça aqui parece que trocaram, não sei. Não sei se trocaram esse cabo. Parece que botaram óleo, lavaram com não sei o que aí. Sei lá. A raiação ainda tá... é a mesma, os raios são o mesmo. O cara fez aqui trabalho lá meio... aí, tudo torto aí, tortou todos os raios aí pra gente poder encaixar. Tem que trocar, botar raio de moto. Olho de gato aqui já era. Aqui galera, olha o perigo, ó. Olha como tá isso, ó. Não sei o que aconteceu aqui, ó. Ó, botaram essa fita aqui. Aqui tinha uma mola aqui, ó. Tá? Olha a situação que tá isso. Tudo cheio de óleo. É, tomara que não tenha danificado o motor, essas coisas aqui. Aqui também, acho que alguém sentou em cima e arriou. Então aqui eu vou ter que erguer, meter um pino aqui, ó, botar um pino aqui, ó, para poder ele não ir muito para frente, para a roda traseira ficar erguida do chão, senão lascou. Tem que botar um pino ali, ó, furar do outro lado, botar um pino passante, pegar um parafuso ou um arame para poder a roda traseira ficar erguida do chão, para não ter problema, certo? Então é isso aí, vamos desmontar isso aqui pra gente ver o que tá rolando aí, certo? Vamos que vamos. Bom galera, vamos começar a desmontar aqui essa parte aqui, tirar a bateria, tudo, pra gente começar a fazer o diagnóstico aí. Aqui ó, Eu tinha feito isso aqui, mas não sei o que aconteceu, me quebraram, me arrebentaram aqui. Tá tudo esculhambado aqui também. Como a dona me contou, parece que ela caiu, a bicicleta caiu. Então eu vou ter que fazer aquele serviço aqui que eu fiz na minha e na outra, na Scarlett. Então é isso aí, vamos lá, vamos começar a desmontar a bike para a gente poder ver o que está rolando aí. Bom, deixa eu posicionar a câmera aqui do lado. Então, aqui ela vai ficar melhor. Baixar um pouquinho. Aqui. Vou botar a bateria aqui do lado para a gente poder ver o que está rolando. Ó, galera, o pedal, ó, também está com folga aqui. Mas ele não risca a carenagem. Passa 1 centímetro do lado. Eu tô achando que esse eixo aqui tá, é diferente da minha. A minha eu tive que dar uma esquentada lá com o secador de cabelo bem quente para poder afundar um pouquinho, para passar isso aqui um pouquinho longe, o ponta do pé de vela. Essa aqui não, essa aqui passa quase 1 dedo de distância aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó, é o lado de cá. Ó, passa meio centímetro de distância. Certo? Então vou tirar a chave daqui. Deixa eu ver. Pronto, já soltei a bateria, agora vamos tirar a bateria fora. Quer ver? Eu vou mexer aqui na frente. Ela tá com esse mau contato aí. Deixa eu ver. Viu? Vamos colocar aqui do lado. É a tomada, galera. A tomada tá ruim aqui. É a tomada tá ruim. Tá com uma, tá, vou mostrar pra vocês lá como é que tá lá. Quer ver só? Bom, galera, isso aí tá com evidência de mau contato. Então nós vamos passar por lá de lá pra gente ver o que tá rolando. É mau contato na alimentação ali, ó. Olha lá, dá pra ver daqui, ó, o que que é. Deixa eu virar isso pra lá. É, não vai dar pra virar. Bem aqui, ó, deixa eu mostrar de perto pra vocês. Pera um pouquinho só. Mostra bem de pertinho, ó. Aí, galera, tá vendo aqui, ó, quebrou aqui a borda da caixa. Então quando conecta isso aqui, fica com folga, fica balangando, fica dando mau contato. Por isso que ela não liga. Tá vendo? Isso, tá vendo aqui, ó. Periga, ó, periga até dar um piripaque aí e estragar aqui o módulo, tudo outra vez, certo? Se é que já não estragou, então nós vamos dar uma ligadinha aqui pra gente ver como é que vai ficar isso, certo? Bom, galera, tá aqui o cabo de alimentação. Eu já coloquei uma fita aqui para deixar bem justinho ali na tomada. Agora eu vou conectar ali. Eu já vi um outro detalhe aqui, ó. Isso aqui essa fitinha preta aqui, ó, no pós-chave, eu não coloquei isso aí não. Deve ter algum gato aí, alguém deve ter mexido aí. É, como eu falei para vocês, deixa eu ver se dá para vocês verem aqui. Ó, vou mostrar aqui atrás, vira a câmera devagarzinho. Estão vendo aí o fio, ó, o cabo do motor, como é que tá? Estão vendo, né? Agora eu vou mostrar como é que eu prendo ele, como é que eu normalmente prendo ele. Geralmente, quando ele vem de fábrica, ele vem passando pelo meio da corrente, tá? E vai lá para baixo, tá? Eu não prendo assim, eu não faço assim. Eu passo ele aqui por fora, tá? Ele entra aqui embaixo, passa por cima aqui do porta-corrente e entra no módulo. Vou mostrar para você na minha ali como é que funciona, como é que eu prendo ele. Estão vendo, ó, tem só um enforca-gato ali só, não tem mais nada. Botaram o fita isolante ali, ele tava meio esquisito ali, tá? Então, vamos lá, vou mostrar na minha como é que geralmente eu prendo ele. Aí, galera, ele sai daqui, ó, vem aqui, dobra aqui, faz uma orelha aqui assim, vai aqui, ó, 1, 2, 3, 3, tem mais um enforca-gato aqui dentro, tá? Aí ele vem, passa aqui, ó, aqui por trás dessa carenagem e por cima desse aqui, passa por trás do paralama e vai lá para dentro e vai lá para a centralina ali, ó, vai ali para dentro do módulo, ele vai dar a volta pelo lado de lá e entra no módulo ali. É assim que eu prendo. Daquele jeito que tá ali não foi procedimento meu, alguém mexeu nisso aí, tá? E seja lá quem mexeu, causou problema, certo? Então é isso aí. Colocaram o cabo desse jeito, deve ter mexido aqui também, ó, deve ter mexido nisso aqui também, não sei quem foi que mexeu. É aquele negócio, às vezes a pessoa leva em pessoas que não é habilitada a mexer com isso, o pessoal com boa vontade faz essas presepadas, e aquele velho ditado de sábio, de boa vontade o inferno tá cheio, né? Então vamos lá, vamos ligar ali, vamos ver que bicho vai dar. Bom, ligar primeiro aqui o cabo do módulo, tá? Pronto. Agora aqui é o pós-chave, justamente nesse aqui, ó, que tá com essa fita preta aqui, que não fui eu que coloquei, nem sei para que tá isso aí. Vamos lá, vamos ligar aqui, conectado. Agora vamos conectar na bateria. Pronto, bateria conectada, o painel não acendeu, você está desligado, ó, painel não acende, galera, olha lá, ó. Fica bem levinho ali, ó, tá vendo? Não é normal. Então, aparentemente, o primeiro problema tá ali, ó, nesse fio aí, nesse fio verde aí, ó, tá? O problema tá aí, certo? Vamos desconectar ele para ver que bicho, que fizeram ali. Vamos lá. Mas vamos sacar a tomada fora, não tem mais energia, beleza. E ó, que isso aí pode queimar o módulo. Acho, talvez, sei lá, não sei se já estava assim, porque essa bicicleta já queimou o módulo e queimou o motor, né? Então pode ser que tenha sido esse problema aí. Vamos lá, vamos tirar fora aqui o pós-chave, deixa o cabinho de alimentação aqui. Agora vamos tirar essa fita aqui, vamos ver o que qual é a surpresa que tem aqui embaixo. Eu vou até pegar logo o ferro de solda, que esse fio, pelo jeito, eu vou ter que soldar ele, certo? Então, guarda um instantinho só que eu vou pegar o ferro de solda. Bom, galera, o ferro de solda tá ligado já, espera esquentar pra gente ver se vai precisar soldar alguma coisa aqui. Isso aí, vamos ver. Vamos abrir esse fiozinho aqui pra ver do que se trata essa fita aqui. Não fui eu que coloquei isso aqui, isso eu tenho certeza. Esse aqui está íntegro, vermelho está íntegro. Agora esse outro verdinho aqui, ó, ele tá, alguma coisa aconteceu, galera, ó. Tirar ele aqui. com muito cuidado para não botar, só fita só. Ó, ele tá, deixa eu botar a fita aqui. Pronto, já está. Eu vou mostrar para vocês de pertinho, para vocês verem o que tá rolando ali. Vamos lá. Eu não sei se essa é a origem do mau contato, galera, mas ele aparentemente tá rompido aqui, ó. Ó, tá bem rompido. Alguma coisa aconteceu aqui que, ó, tá vendo? Aqui tá, ele tá rompido. Eu vou tirar esse pino aqui, eu vou sacar esse pino pra gente poder ver isso de perto, ok? Vamos lá, vamos sacar esse pininho pra gente ver se a gente vê qual é o abacaxi aqui. Quer sair? Fica pelo outro lado que é melhor. Tá aqui. E tem uma travinha aqui. E às vezes ela não, ela não fecha. Pronto, tá aqui ele. Ó, galera, só tá um fiapinho aqui só, ó, quer ver? Só tá um fiapinho, só um fiapinho. Eu vou tirar isso aqui, galera, vou fazer, dar uma solda aqui, ó, quebrou pertinho aqui, então eu vou descascar aqui, vou conectar ele de volta, vou dar um pingo de solda aqui e vamos colocar ele de volta, vamos ver se o mau contato para, tá certo? Já volto com ele soldadinho aí, beleza? Aí, galera, olha o pininho aqui, ó, na minha mão, tá vendo ele? Ó, tá vendo? Tem um monte de filamentozinho, só 3 tava agarrado, por isso que tava dando mau contato. Dá mau contato, o que que acontece? A corrente que passa por aqui é um pouquinho elevada, não, ela não funciona ou vai pifa tudo isso aqui, certo? Agora vamos arrancar esse fio verde daqui, ó, vou meter um pingo de solda aqui e pôr ele de volta no lugar. Agora vai ficar nos trinques, vamos que vamos, já volto já. Ó, galera, aqui deve ter uns 15 filamentozinhos, só 3 estava seguro, por isso dá esse perereco todo, certo? Agora vamos retirar esse fiozinho daqui e vamos ressoldar o conector aqui, beleza? Bom, galera, o pininho tá aqui, ó, já abri ali, já dei um pinguinho de solda aqui. Agora eu vou fazer a ponta lá, vou estanhar a ponta e vou soldar aqui, ó, e vou travar aqui, prender a capa aqui. Eu não tenho essa máquina aqui, também não tenho esses pinos aqui, então tem que aproveitar esse mesmo pino aqui, mas fazendo a coisa direito, certinho? Vamos nessa aí. Bom, vamos lá. O pininho tá aqui, já tá com um pingo de solda ali para facilitar a soldagem. Agora vamos abrir aqui, ó, vamos tirar um pouquinho aqui, desencapar, estanhar essa pontinha aqui também, para a gente poder prender o fio no pino e soldar, beleza? Tá vendo? Dar uma juntada ali, tem que pegar uma coisa para fazer isso, que eu não quero colocar a mão, porque senão eu contamino aqui. Aí, agora sim, a gente contamina aqui o... Será que não tá muito sujo? Deixa eu ver. A gente tá com a mão suja, com alguma graxa, alguma coisa, contamina o cobre e o estanho não pega. Prontinho. Agora vamos dar um pingo de solda aqui para poder ficar pronto para ensoldar no pino lá, no terminal. Lembra que eu falei? Deixa eu colocar aqui, deixa eu torcer com o alicate. Eu tô com o alicate aqui e tô marcando bobeira. Vamos dar uma viradinha aqui. Deixa eu pegar o outro e fazer outra pontinha, isso não ficou legal. Prontinho. Agora vamos enrolar com a capa mesmo, que fica enroladinho e ia sair limpinho. Aí, certinho. Agora vamos nessa. Vamos meter solda aqui. Foi? Foi, né? Prontinho, agora vamos grampear ele aqui no... Vamos ter que prender ele aqui assim, ó. Prender aqui a capa verde. Tem que abrir primeiro, né? Ó, vamos colocar aqui. Agora vamos fechar aqui, ó. Vou colocar aqui e vamos soldar. Soldar aqui que prontinho, já tá soldado. Deixa isso aqui esfriar um pouquinho. Já soldou. Soldou. Agora vamos travar isso aqui. Pronto. Agora é só abrir a travinha aqui. Ó. Vamos abrir a trava aqui, ó. E vamos enfiar ela de volta no lugar. Prontinho. Já tá travado aqui. Certo? Bom, galera, agora vamos ligar o chicote. Código de alimentação e vamos ver se vai funcionar. Ele tá meio esquisito, sei lá. Vamos ver se vai funcionar. Porque a tomada ali tá quebrada, então isso aí já atrapalha um pouco. Então nós vamos ligar primeiro aqui o pós-chave, certo? Porque aqui no pós-chave não tem mais problema. O problema era aqui, ó. Eu vou, só uma dúvida, vamos testar o fusível antes. Quer ver, o fusível tá bichado e a gente fica aqui apanhando com o fusível queimado. Vamos testar um fusível antes. Deixa eu pegar o multímetro. Aparentemente tá bom. A olho nu, né? Fusível de 15 amperes, galera. Vou trocar esse fusível aqui, 15 amperes, beleza? Vamos pegar o multímetro ali pra gente testar. Vamos lá. Aí, tá aqui o multímetro. Já tá na escala de continuidade. Tá aqui o transistor, o fusível. Agora vamos. Tá bom. Pelo menos é o que mostra o aparelho. Esse aparelho aqui, galera, tem muito pouco tempo de uso. Já tá cheio de mau contato. Ó. Tá cheio de mau contato. Coisa da China de 50, 60 reais. Isso aqui, quando comprar na China, lá no AliExpress, tem que comprar lá uma dúzia, porque ele vai pro saco logo, pelo jeito. Melhor comprar aqueles pequenininhos lá, aqueles amarelinhos, que pelo menos é 30 conto cada um, 20 conto cada um, 15 conto. Que se der problema, não é tão caro assim. Bom, vamos colocar o fusível de volta. Encaixá-lo aqui. Negocinho chato. Saiu, tem que encaixar, pronto. Tá aqui o fusível encaixado. Vamos conectar aqui o cabo de alimentação. Esse aqui vai pro módulo e esse vai pro bateria. Agora vamos reconectá-lo de novo. Vamos ver se vai dar certo. Tá com o mau contato aqui dentro, galera. Vamos ver se vai acender. Tá explodindo ali. Não ligou, galera. É aqui, galera. Quer ver só? Tirei. Agora, eu tenho aqui um chicotinho aqui. Eu tenho um chicote aqui. Surrado, que é o de teste. Nós vamos testar com ele, vamos ver se vai funcionar. Ó, esse aqui é o que estava lá. Esse aqui aparentemente está comprometido. Talvez alguma coisa aqui, por aqui, ó. Tá vendo? Ele dobra muito, ó. Ele dobra muito, ele fica dobrado assim. Isso aqui pode dar problema. Tá vendo? Agora nós vamos pegar um de teste. Ó, vendo? Isso aqui já até pipocou já, ó. Até pipocou já. Aqui tá. Aqui, isso aqui é um de computador, ó, de fonte de computador. Então nós vamos usar esse para testar, beleza? Então vamos conectar primeiro aqui o que tá solto, o que tá solto aqui. Ah, a travinha tá solta. Então vamos lá. Vamos pôr lá de volta. Isso aqui estourou, ó. Foi testando com o multímetro aqui, ó. Deu um pipoco. Então vamos lá, vamos encaixá-lo aqui. Pronto, agora não vai mais. Agora vamos conectá-lo aqui. Tá conectado. Pós-chave. Vamos ligar na bateria, vamos ver se vai funcionar. Gritou. Gritou. Vamos ligar a chave. Funcionou, galera. Vamos ligar aqui para vocês verem. Vou mostrar para vocês verem. Vendo? Faróis, Deixa eu ver como é que tá aqui atrás. Tá funcionando. Tá funcionando, galera. Piscando aqui. Vamos ver se o brake light funciona. Tá funcionando também. Vê a setinha. Vendo? Piscando aqui. Aqui também. Certo? O farol também tá os 9 LED acesos. Bom, galera, tá aí, ó. A lanterna traseira funcionando. O brake light também, as setas estão funcionando. Agora nós vamos ver o farol. Deixa eu tripé aqui e vou mandando. Ó, o painel tá funcionando direitinho, ó. Todas as funções dele funcionam, tá vendo? Ó, farol, ó, indicador de seta funcionando. Agora nós vamos ver aqui na frente. Tá vendo lá, ó? Os 9 LEDs estão acesos, então tá tudo ok. Agora vamos ao X da questão. Qual é o BO? O que aconteceu aqui? O primeiro problema que aconteceu aqui foi esse aqui, esse fio verdinho que estava meio vai não vai aqui. Vocês viram que tinha uma fita isolante aqui, estava quebradinho, tá? Então foi feita aí a soldagem do fio, certo? E agora eu acredito que não vai ter mais problema, tá? O fusível estava bom. Aí o que aconteceu? Ligamos o chicote original, continuou o problema, tá? Eu liguei meu chicotezinho velho de guerra de teste, tá até emendado ali, ó, que a tomada ali explodiu aqui, derreteu. Então eu botei uma de computador, estão vendo que tá funcionando, tá? Agora nós vamos ver se o motor está funcionando. Eu vou pôr a câmera no tripé de novo. Vamos ver se vai girar a roda normalmente. Deixa eu erguer a roda. Tá? No acelerador tá, vamos ver no pedal assistido. Pedal assistido tá ok, galera. Pedal assistido tá tudo ok. Tá? Tá funcionando o acelerador, pedal assistido tá tudo ok. Então o motor tá ok. Então, o que é o BO? Vamos lá ver? Bom, galera, referente aí esse mau contato aí, que fica quinho, o problema é esse cabo aqui, tá? O cabo de alimentação. E aquela tomada lá, tomada da caixa de bateria. Esse cabo, como eu falei, ele fica assim, ó, enfiado na caixa ali, desse jeito, fica assim dobrado, vindo pro módulo aqui. Isso aqui sofre muito solavanco, tá? E solavanco, ó, começa assim, ó, começa a dar fadiga no fio aqui dentro. Aí quebra 1, 2 ou 3 ou mais filamento de cada fio desses fios aqui, ó. É fio grosso, é fio 4 mm, se não me engano, tá? Mas quebra 1, 2, 3, ela fica insuficiente para passar a corrente que o módulo drena da bateria. Aí fica esse mau contato aí, tá? Então minha recomendação é trocar esse cabo aqui e trocar a tomada. Ah, João, mas a tomada tá funcionando. Se ligou aí, ó. Funcionou tudo aí? Tudo bem, tá funcionando agora. Mas quem é que vai me garantir que daqui a uma semana, tá? A gente compra o cabo novo, coloca ali, funcione, mas daqui a uma semana a tomada acaba de quebrar ali e a dona vai voltar aqui brava pra caramba porque deu problema de novo, que gastou uma grana, eu falo que tem que trocar a tomada. É porque trocou de uma vez. Então, já que vai trocar, vai mexer, troca tudo. Tá? Então, essa é a minha recomendação. Tá certo? Agora, nós vamos desconectar tudo isso aqui, vamos tirar isso aqui e vamos abrir a caixa de bateria para ver a situação das baterias, para medir as baterias, ver como é que elas estão, ver se ainda vale a pena fazer rodízio, tá certo? Então, vamos que vamos. Bom, galera, já descobrimos aí qual é a treta aí do mau contato. Agora nós vamos inspecionar a caixa de bateria aqui por dentro, tá? Nós vamos ver o que tem, como é que tá a bateria. Vamos medir as tensões de todas as baterias para ver se estão em ordem aqui, e vão dar uma carga individual em cada uma aqui. Vamos ver a tensão e vão dar uma carga individual em cada uma, para poder todas ficarem com a mesma carga, certo? Vou tentar alinhar as tensões aqui. Bom, para abrir, eu tenho que primeiro abrir embaixo, depois solto aqui em cima. Então vamos lá, vamos tombar a caixa de ponta cabeça. Dá para ver daí? Dá, então vamos lá. Bom, aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5 parafusos. Então nós vamos retirar o parafuso daqui. Primeiro esse aqui. A caixinha aqui já está inteira. Vou fechar essa tranca aqui. Aqui trincou, ó. Trincado aqui do lado. Fechado, trincado bem aqui, ó, bem na tranca aqui. Isso aqui, ela falou que caiu, a bicicleta caiu, então vou ter que fazer um remendo aqui, ó, por dentro, colar com cola estanteira por fora e fazer um remendo por dentro. E essa caixa tá cara. Vou botar mais um aqui. Não querem sair de boa, vai ter que tombar para poder cair. Pronto, um ficou, o daqui ficou ainda, tem que soltar ele. Às vezes a peça onde ele rosqueia aqui quebra, aí ele fica rodando em falso lá. Aí não caiu não. Agora vamos tirar esses dois daqui. Tirar os dois daqui, ó. Ela deveria ter feito o rodízio já uns meses atrás. A minha eu vou ter que fazer logo, porque já faz uns meses que eu coloquei. Então acho que está fazendo já uns três meses que eu coloquei troquei a bateria da minha. Então eu vou ter que fazer o rodízio. Ó, eu vou puxar um pouco para lá e puxar um pouco aqui para trás. Eu vou deitar a caixa aqui. Aí, galera, essa tomada aqui nós vamos ter que trocar. Aparentemente, parece que a bateria está inchada. É, inchou mesmo. Mas que inchou as baterias, galera. Parece que inchou mesmo. Essa bateria aqui foi fabricada. Ela foi fabricada. Eu não sei se foi 12/1/2022 ou se foi 1/12/2000. Aliás, 12/1/2021 ou se foi 1/12/2021. Deixa eu ver aqui. 0105. É complicado. É 2021, tá? Então ela já tem. Ah, vamos supor que seja 12/1, vai. 12/1/2021. Então janeiro de 2021, janeiro de 2022, né? Janeiro de 2023. Já estamos indo para. Tá indo para 3 anos já, então já venceu duas, já venceu 1,5 vezes, tá? Agora aí tem que tirar, pegar essa daqui, pôr aqui, certo? Tirar essa daqui, deixar ela aqui fora, aí pegar essa, pôr para cá, essa pôr para cá e essa pôr para cá, e essa que eu tirei daqui eu vou pôr aqui em cima para fazer o rodízio, para poder que essa aqui desgasta mais que as outras, então essa aqui desgastou, então eu vou tirar essa e vou colocar essa. Essa vai desgastar até ficar igual a essa aqui. Aí depois eu troco. Então eu vou desgastando tudo por igual, tá? Que essa aqui é que tem mais desgaste. Certo? Então agora nós vamos soltar os parafusos, vamos ver as condições dela. Beleza? Bom, galera, agora vamos soltar as baterias aqui. Vamos ver se a gente consegue soltar na boa. O parafusinho tá... Esse aqui soltou. Deixa eu conseguir soltar esse aqui. Soltou. Eles garram às vezes, não soltam nem a pau. Soltou. Soltou. Eu vou ter que tirar, que eu vou ter que remendar a caixa mesmo. Então, vamos soltá-los. Soltou. Parafuso, acho que esse aqui que não tá legal, deixa eu ver. Não, soltou também. Vamos lá. Vamos tirar todos. Vou deixar aqui dentro. Então, galera, esse procedimento aqui de rodízio nós temos que fazer periodicamente. Tá? Então a cada 3 meses nós temos que fazer esse rodízio e, se possível, tá, dar uma carga individual nas baterias. Tá? Pega o carregador, dá uma carga individual nelas. Eu preciso comprar um carregador 12 volts por 2 amperes. Bom, vamos tirar primeiro essa aqui. Não, tirar essa aqui primeiro. Essa aqui do meio. Acho que é que sai mais fácil. Pronto, uma tá aqui. Agora nós vamos tirar essa daqui. Vou ter que limpar ela. Vai tirar pra cá. Tirar pra cá. E prontinho. Tá meio esquisito, parece que tava começando a estufar aqui, ó. É, estão começando a estufar. Vendo aqui, ó. Aqui tá mais alto aqui, aqui tá baixo, tá mais alto. Elas não são assim. Ó, aqui é a mesma coisa. Tá começando a estufar aqui, ó. Certo? Deixa eu ver essa outra aqui. Ó, essa aqui já não tá tanto. Ó, é, tá mais ou menos. Essa aqui também não tá tanto. É. Aqui aparentemente tá um pouco mais saliente essa aqui, ó. Tá vendo, olha? Bateria ciclo profundo 12 volts 13,3 amperes-hora, certo? Se ela colocar uma de 15 amperes-hora, ela vai andar para dedéu. Bom, galera, então tá aí. Já tá tudo solto aqui. Agora tem que pegar isso aqui, vou analisar como é que eu vou remendar aqui, ó. Ó, quebrou bem aqui, ó. Ó, aqui, ó, tem uma quebrada, então vou ter que fazer um enxerto aqui, ó. Bem aqui, ó, essa parte aqui. Deixa eu ver isso aqui, acho que tá aqui solto. Tem uma emenda aqui. É, tem a emenda do cabo ali. Certo? Tá? Eu vou soltar aqui esse cabo aqui. Tá. Tirar esse cabo. Aqui tem uma junção aqui, um conector aqui, se não me engano. Não, aqui o fio tá emendado. Tá sem o conector, deve ter estragado. Eu não me lembro de ter mexido isso aqui não. Deixar desse jeito. Galera, eu não me lembro de ter mexido nisso aqui. Não, galera, alguém mexeu aqui. Sinceramente, ó, eu não me lembro de ter feito isso aqui. Aqui tem um conector. Tem um conector, acho que é igual... Cadê? Tem um conector que vai aqui, ó. Não, não fui eu não. Alguém mexeu aqui. Alguém mexeu nessa parte. Ó, tá vendo aqui, ó? Ó. Tá trincado aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Essa trinca aqui. Eu vou ter que colar com cola instantânea e fazer um aplique aqui. Eu vou usar algodão. Algodão com cola instantânea para manter isso aqui no lugar, senão tem que trocar essa peça aqui. Certo, galera? Eu vou lá pegar o algodão e a cola e já volto. Tá bom? Tô voltando já. Bom, galera, pra gente não perder essa caixa aqui, vamos ter que fazer um remendo aqui, tá? Já colei aqui uma parte, agora vou partir para outra. Vamos lá, vamos reforçar aqui o remendo. Certo? Bom, primeiro vamos reforçar aqui na parte de cima, depois aqui na parte de baixo aqui. Aqui já foi, ó. Aqui já tá finindo aqui. Esse aqui tinha quebrado aqui, ó. Eu só passar uma lixinha aqui para não ficar muito o parafuso apertado direito. A lixa já está ali. E agora vamos fazer aqui, ó. Ó, trincou até aqui atrás, ó. Até aqui, ó. Tudo trincado. Essa caixinha aqui, ela... acho que ela é feita para trincar mesmo. Então pode. Ó, aqui, ó. Ela é feita para trincar mesmo. Não... o cara que fabrica morre de fome, né? Se tiver coisa boa, aí eu não tenho que colocar o... Colocar aqui, ó. Pegar aqui uma tira legal para não ficar muito forte assim. E... tem um saco caindo toda hora. É bem aqui. Aí vamos sentar a cola aqui, ó. Vou tacar a cola aqui agora. Certo. Vamos acertar aqui direitinho para colar, para a gente dobrar do outro lado. Agora vamos ter que dobrar aqui, ó. Botar esse fio para cá para não colar. Colar o fio aqui das costas. Chapar de cola aqui, ó. Aqui. Isso aqui fica que nem fibra de vidro. Fica até melhor às vezes. A vantagem é que a fibra de vidro espeta, né? Isso aqui não. Ó. Virou uma manta aqui. Eu não lembro onde é que ia. É aqui, ó. Depois esse fio pra cá, passa aqui pelo buraco. Isso. Passa pelo buraco aqui. Vem aqui e vem pra cá. Pra não me atrapalhar. É que já foi, galera. Ficou um pouquinho alto, mas fazer o quê? Falta um pedacinho aqui só. Faltou só esse pedacinho aqui, ó. Vamos colocar ele aqui, ó. Vamos sentar a cola. Certo? Agora vamos colá-los. da cola tá agindo. Tá uma fumacinha fedida daqui, meu. Que a gente até fica até meio sem respiração. É o metacrilato, sei lá como é que chama. Tá acabando minha cola. Agora vamos fazer aqui, esperar puxar um pouco, fazer essa parte aqui, ó. Tá? Então é isso aí. Vamos esperar secar um pouquinho, a gente já volta a fazer aquela parte ali. Tranquilo? Bom, galera, aqui tá rachado aqui, ó. E aqui, ó. Então eu vou ter que colar essa parte aqui. Tem que ver como é que eu vou colar essa de baixo aqui. Eu vou colocar para ver se a cola infiltra aqui. Pronto, aqui já foi, agora é aqui, ó. Prontinho. Agora vamos colocar aqui também, ó. E vamos colocar aqui dentro, ó. Tem que ficar desse jeito aqui e pressão, tá? Vou colocar aqui e pressão. Ela vai colar primeiro, depois eu vou fazer o reforço com a lã ali, certo? Não pegou, tem que segurar. Deixa eu ver aqui se vai. Eu acho que não entrou cola aqui. Agora foi. Agora foi. Tem que ficar segurando aqui. Tem umas colas que encostou, colou, outras já não. Até que bom, tem uma diferença essas colas aí. Preciso ler o catálogo dela para ver a diferença, para comprar as colas certas. Aqui acho que já está indo. Beleza, agora nós vamos reforçar isso aqui. Agora eu vou ter que ver uma posição aqui para encaixar isso, para mim poder trabalhar, senão fica ruim. Aqui, ó, acho que dá legal. Deixa eu botar isso aqui dentro para fazer peso. Aí eu vou reforçando. Primeiro essa parte aqui, ó. Primeiro essa parte aqui, ó. Certo? Vou colocar assim, que é melhor. Colo aqui, ó, fumaça ainda, né? Já endureceu. Tá ruim para trabalhar aqui, galera. Deixa eu botar de volta. Eu tirei dali por causa da sombra, da luz da câmera em cima da trabalho aqui. Não vai ter jeito, vou ter que colocar desse jeito aqui, ó. Coloca aqui. Certo? Que já endureceu. Agora tem que colocar aqui, ó. Tem que colocar aqui e colocar lá embaixo para poder dar um reforço aí. Então vamos lá. Vou colocar bem aqui assim, ó. Difícil, hein? É um negocinho chato. Bom, passar um pouco de cola aqui. Agora vamos botar o reforço. E vamos tacar mais cola em cima. Tá dando pra ver daí, galera? Tá meio complicado que o negócio não para quieto. A fumaça saindo. Uma cera lascada. Vendo? Agora falta ali, ó. Falta ali de baixo. Isso aqui fica igual fibra de vidro, ó. Agora vamos colocar aquela parte de baixo ali. E vamos encerrar essa etapa aqui. Aí depois que fizer isso aqui eu vou medir as baterias. É aqui e aqui, ó. Vou colocar lá do fundo lá. Primeiro eu vou colocar cola. Nós vamos pôr o reforço. Prontinho, agora é só pingar a cola lá, dá pra ver? Aqui, ó. E prontinho. Agora é só tirar essa coisa daqui, limpar o bico aqui. E vamos lá sentar a cola ali, ó. Ó, já endureceu, ó. Vou botar mais cola aqui para colar legal. Certo? Tá aí, galera. Tá remendado. Vendo? Com um pouquinho de cola aqui, ó. Depois de cola aqui fora não tem problema. Então não dá pra perceber. Beleza? Agora nós vamos ver medir a tensão das baterias, ok?